sitio sufrido. Hola. Olha, eu acabei cheirando a minha roupa. Olha aí, vou colocar mais um pouquinho. Vai. Não tem nem de muito. Vai ficar cheirosa a minha roupa. É? Olha a roupa que eu vou lavar. Do sexto. Olha o gatinho. Olha o roxinol. Olha o Bob ali. Olha aí, já sobrou mais um pouquinho. Pra quando eu for lavar mais roupa.